camada do que é do pode ser. Alga. Fora camada do que é do pode ser. Para ele, pergunta pra me responder. Do que é que eu levo a nascer, pode ser. Alga. Pergunta pra me responder. Se o que é, vou nascer, pode ser. Alga. Pergunta pra me responder. Do que é que eu levo a nascer, pode ser. Alga. Pergunta pra me responder. Se o que é, vou nascer, pode ser.